Boa tarde, está começando mais um Link Sebrae. No programa de hoje, a gente vai falar sobre a redução no número de novas empresas no segundo trimestre deste ano. O levantamento da Boa Vista, SCPC, aponta aí uma redução de quase 4% no número de novas empresas no segundo trimestre, na comparação aí com os três primeiros meses do ano. Embora seja a primeira vez que esse número apresenta queda, se a gente pegar aí o acumulado da série histórica desde 2003, a gente vai comparar entre janeiro e junho, houve aí um aumento de 6% na abertura de novas empresas, se compararmos com a segunda metade de 2016. Uhum. E para falar sobre esse assunto, estou aqui com o consultor do Sebrae São Paulo, Adriano Campos. Tudo bom, Adriano? Tudo bem, Greg. Adriano, os seis primeiros meses do ano aponta aí um crescimento no número de empresas, mas o recorte no último semestre indica aí um aumento do número de empresas. Uhum. Então, o que a gente pode avaliar disso aí? Há uma desaceleração do empreendedorismo no país? Olha, Greg, o que os dados estão sugerindo é que está em curso uma mudança de perfil dos novos empreendedores, com predomínio mais amplo daqueles que, em vez de abrirem novas empresas, preferem cadastrar-se como microempreendedor individual, os famosos MEIs. E que registraram aí um aumento de um pouco mais de 10% no segundo trimestre em relação a janeiro e março do período anterior de 2016, né? Então a fatia dos MEIs no total de hoje está em torno de quase 77% dos negócios. Então, na verdade, tá aumentando o número de microempreendedores individuais, né? Exato. Não aquele famoso negócio que a gente conhecia de ter 3, 4, 5 funcionários. Então, tá uma coisa mais enxuta, né? Exatamente. Até muito por causa do momento econômico. É mais em conta e também. E é isso que eu ia te perguntar. Qual que é o perfil desse empreendedor aí para ele estar partindo para o microempreendedorismo individual? Então, olha, trata-se na maioria de desempregados com habilitação profissional que buscam voltar ao mercado e têm de começar de forma modesta, né? Por não disporem de muito capital. Pelas regras em vigor, a receita bruta dos MEIs para enquadramento no Simples Nacional é de R$ 60 mil por ano, mas isso deve mudar em 1º de janeiro para R$ 81 mil, o que dará uma média mensal de quase R$ 7 mil ali por mês. Legal. E qual que é o setor que tem mais registrado a abertura de novas empresas? Olha, Greg, como tem sido tendência, o segmento de serviços é o que mais atrai investimentos de novas empresas hoje em dia. Respondendo no segundo semestre por algo em torno ali de 56% dos casos, um pouco acima do observado no mesmo período do ano passado, né? Já no comércio, houve um avanço de 32,8%, quase 33%, no segundo trimestre de 2016, para 34%, 35% no segundo trimestre deste ano. E a participação no setor industrial caiu de 10% para 8,5% no período, o que pode ser atribuído aí à maior necessidade de capital para se estabelecer por conta própria em uma área que você depende muito mais de compras de máquinas e equipamentos. Isso que eu ia até te perguntar, por que o serviço, então, ele é mais... Porque às vezes é mais fácil, né? Você precisa de menos recursos. Às vezes você usa o capital intelectual, né? E não tem que comprar um equipamento, né? Com certeza, né? Diferente da indústria aí, que só quem tiver muito dinheiro consegue entrar nesse setor, né? Exatamente. E que dica que você dá aí para quem se sentiu motivado por essa notícia aí, que o número de microempreendedores individuais está aumentando? Que dica que você dá? Olha, eu acho que independente de qualquer estudo, né, a gente sempre tem que considerar que para começar um negócio você não pode começar improvisando. Você tem que buscar planejamento, buscar apoio, tentar se preparar, se qualificar o máximo possível, porque mesmo que o seu setor esteja em crescimento ou esteja caindo ali, você tem que se preparar para isso. Então essa é uma dica prática aí que todo mundo tem que colocar em vigor, né? E o Sebrae pode ajudar nisso? Poxa, com certeza. O Sebrae é craque em oferecer ajuda através de cursos, de palestras, de soluções de conteúdo via internet, do nosso portal. Gratuito? Boa parte deles gratuita, a maior parte eu diria. E são de ótima qualidade. Isso é importante também, né? Porque muita gente quer se colocar no mercado de trabalho, perder o emprego, tá sem dinheiro, a grana tá curta. Aí a pessoa sabe que precisa se especializar, mas não tem dinheiro, né? Às vezes ela tem uma grande vontade, né? Tá com uma baita de uma boa vontade, mas não está preparada para aquele momento certinho, né? Exatamente. Sebrae, então, aí tem várias soluções aí gratuitas para você que é empreendedor, quiser montar o seu negócio, ou você que já tem aí o seu negócio, quiser melhorar, né? Que nunca é demais capacitação, né, Adriano? Com certeza. Legal. E se você ficou com alguma dúvida ou quer saber mais sobre esse tema, pode escrever aqui nos comentários que o Sebrae responde. Por hoje a gente fica por aqui, lembrando que o Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na nossa página do Facebook, no nosso canal do YouTube e também no Periscope. Muito obrigado, Adriano. Obrigado. Muito obrigado, pessoal. Até amanhã.